Oi, gente, eu sou a Twilight Sparkle e hoje eu queria falar pra vocês. Hoje eu já vou estar jogando FNAF aqui com vocês. Gente, lembrando, eu postei lá no Twitter da Ana que vai estar ali, lá que eu ia fazer uma nova série, que era a série da Twilight Joga. Então, olhem lá o meu Twitter, é AnaGHH8, tá bom? Então vamos jogar. Já tirei o som porque eu já tô com medo, né? Yes. Tá. Pizzaria, né? Ah, véi. Tipo, 12 da manhã, só que maravilha. Só será uma noite. Deitar lá em cima, naquela redinha lá. Não quero. Só quero ver eu encontrar uma coisa rara aqui. Cadê? Vocês estão sus, hein? Que é esse Fred aqui, velho? Não vou ficar olhando esses caras toda hora. Tô brincando, não quero não. O cara não se joga. Nada. Mano, desde quando? Como que existe? Gente, espera que eu vou lá pra luz. Fox, você tá muito. Piraticou, velho. Olha o nome do cara. Olha o nome do cara, velho. A bateria tá em 74%. Não deu nem tempo de jogar o jogo. Já tá nessa bateria, mano. Injusto. Prático, mano. Hoje eu disse esse cara aqui. Mano, eu vou ficar nessa rede aqui que eu tô. Gente, desculpa esses barulhos aí, mas eu vou ficar aqui. Sai das câmeras. Vocês estão muito sus. Sou sus. A mulher falou, mas o Gozo Minas tá na Disney. O Leon é um homem piada, né? Ele não faz atenção nas paradas. Depois, criada na Flash. Boni saiu. Cadê o Boni?
Vou fechar essa porta logo aqui. Soltar a jaula. Caiu o bonito pra gente. É lá, é. E aqui. Aí ele segue, é. Tem uma roupa nova. Tem um esqueleto ali. E o Bonnie tá parado, né? E o Bonnie parado. Mano, acho que eu vou conseguir zerar essa noite, só que não. Posso. Mano, olha, bateu. Eu já fechei essa porta aqui. Tá, eu acho que essa eu vou pegar. Colocar a bateria extra aqui. E o Bonnie continua no canto dele. Depois por quê? Ah, não, velho. Agora é a Chica. Sai daqui, Chica. Sai daqui. Eu sei de onde vocês vão vir. Agora o Fred, mano. Ah, não, eu pensei que era o Fred. Que susto, velho. Essa galinha de burra, velho. Que é isso? Mano, aquele negócio do Bonnie. Mano, já fechei as portas tudo. A Chica ainda tá aqui. É, tá tranquilo. Foda-se. Mano, acho que eu não vou conseguir vencer essa noite hoje. Ai, cara. Eu não vejo essa câmera. Mano, tô com medo de aparecer o Golden Fred nesse pôster. Também, gente, aqui pode aparecer o Fred arrancando a cabeça dele, né? Porque é easter egg, né? É óbvio que o jogo vai mencionando uns easter egg aqui. Teca. Teca. Cadê? Mano, o Bonnie sumiu. Cadê o Bonnie, meu filho? 15%, velho. Pera aí. Só tô vendo um negócio de um animatrônico ali. Oh, meu Deus. Gente, aconteceu coisa rara aqui. Aconteceu coisa rara aqui, gente. O esqueleto tá olhando. Mano, aconteceu coisa rara pra mim aqui já. Mano, aconteceu coisa rara pra mim. Mano, que coisa. Olha as coisas. Mano, olha as coisas. Mano, não vou nem olhar. Vou nem olhar. A exclamação indica que é. Me mata, Fred. Bora, Fred, me mata. Me mata, Fred. Me mata. Fred, você não me mata, não. Fred, me mata, Fred. Me mata, Fred. Fred, não me mata, cara. Que é isso? Mano, 8 minutos num vídeo desses não dá nem pra gravar. Ai. Tá, já acabou, né? É, né? É, já acabou. É, já acabou. Mano, o Fred, velho. Ah, não. Pelo menos aconteceu coisa rara nesse jogo hoje, né? Oxe, mano, tem umas pelúcias toda boa, louca aqui. Eu sei que não dá nem pra comprar, velho. Mas é óbvio que eu não vou comprar, né? Eu não quero. 48, 2 balas, 3 agora. Tá bom? Em inglês. Vou mudar. Brasil. Deixa eu fazer o seguinte. Vai ter uma erva vermelha daqui a pouco. Tem como colocar o número que vai ficar os animatronics? Display. Name aqui. Ah, não. Vamos continuar aqui na noite. Noite 1. Vamos descer aqui. Tá. Bom. Shirley está incapacitada. Noite 1, né? É. O quê? Tá aqui. Vamos aqui. Olha todos os... Mano, eu acho que aqui vai acontecer coisa rara. Porque, mano, é bem raro. Mano, eu acho que é um pouco raro o endoesqueleto e as outras coisas olhar pra gente. É bem raro. Câmeras. Não, bora olhar diferente. Vamos olhar aqui as puertas. Nada.
Nada. É, né? É coisa do Fox. É... Ah, mano, jogar esse jogo dá uns calafrios assim, mano. Só quero ver o Fox falando, abre a porta, mariquinha. Fecha essa. Que às vezes vem animatrônico louco aqui. Ô, louco. Às vezes vem animatrônico louco aqui pra matar a gente. Vocês não estão olhando pra mim não, né? Porque é bem raro vocês olharem pra mim. Tá. Pera. Nada do Golden Fred, né? Aleluia, né? Porque quando aquele negócio fica com uma coisa, aí é que o Golden Fred aparece. E... eu não vou conseguir zerar a noite. Deixa eu ver aqui, nada por enquanto, né? Nada do Golden Fred também. Tantinho. A Chica com o bolo dela, né? E o Fred com a bocona, velho. Oxe, Fred. Fredux. Olha a casa do Fox aqui, gente. Nada de raro aconteceu nessa sala. Sim, moleque, eu acho. Tô vendo que a gente já tá atrasado aí. Vou tentar dar uma acelerada aqui, ó. Agora com a granada que é equipada. Bom, vocês viram que tinha aqueles dois monges lá dentro, né? E tinha um Cedra. Tudo era Cedra. Ah, eu preciso de uma donation. Eu preciso abrir um rolê. Essa igreja custa. Mano, acho que não dá pra nem jogar o jogo nesse aqui. Aqui não, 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 vai. 171.900 e o Cedar vai mais ou menos. Não vai dar tempo de zerar. Exatamente, chegaram lá naquela portinha da igreja que não dava antes. Aí é o seguinte, né, gente? Como eu falei, tinha o Cedar e mais dois monges lá dentro. Tá, não vamos gastar um pouco mais de bateria. Olha só. Cara, o detalhe da iluminação eu achei do caralho. Isso eu achei maravilhoso. Tá bom. Mano, acho que algumas coisas da manhã vai mexer uma coisa aqui. Alguma coisa que vai mexer. Tchau, gente.